Fala galera, aqui é o Ivo. Pessoal, tô falando um pouco baixinho que tá de madrugada, ok? Eu vou estar gravando esse vídeo de madrugada. Mas é porque chegou algumas coisas bem da hora. Estamos a 13 dias do aniversário do jogo, cara. E vieram umas coisas muito bacanas junto do festival do Jack e do Queen, que eu soltei a prévia aqui ontem, ok? Eu nesse vídeo não vou estar analisando o Jack e o Queen, eles estão bem fortes aparentemente, porém eu vou deixar pra analisar em um outro vídeo, beleza? Esse vídeo aqui vai ser para estar falando umas coisas muito bacanas que chegaram nessa manutenção. Bom, primeiramente veio o Jack e o Queen como banner de festival durante 13 dias, ok? Eles vão ser personagens que virão antes do aniversário, então eu acredito que o Kaido deve vir como primeiro ex junto do Jack, junto do King, ok? Ou pode ser que o King seja o primeiro ex e o Kaido o segundo, isso seria bem interessante. Bom, e nós vamos ter algumas coisas muito da hora, galera. Muito da hora aqui. Se senta aí que vocês vão gostar pra caramba. Principalmente se você é iniciante. Bom, temos medalhas de evento, que são medalhas interessantes, ok? A medalha da ult aqui. Quando você infringe knockback ao inimigo, você reduz o cooldown da skill 1 em 5%. Então isso é interessante para personagens que tem muito knockback. Elas vão ter tags interessantes aqui com os piratas das feras, ok? Para vocês fazerem set de piratas das feras. Além da tag de Tobiropo. A outra medalha que nós temos aqui é a medalha do Pejuone, ok? Que é a medalha que quando você enche a bandeira do tesouro no máximo, você reduz o cooldown da skill 1 em 6%. Isso é bem bacana também, cara. Porque se você estiver usando um Defender e você estiver enchendo bandeira, você vai estar reduzindo. Porém, não é tão útil assim porque não tem tantas bandeiras para você estar enchendo assim. Também não é tão easy, né, de estar enchendo. Então, é uma medalha mais mediana. A da ult eu achei melhor, mas pega as mesmas tags, vocês vão poder combar com a medalha, por exemplo, do X-Drake, entre outras medalhas dos Piratas das Feras que temos no jogo, ok, pessoal? Bom, Rui, o que foi mais que chegou? Se chegou coisa boa, não vi ainda nada de bom. A gente já ganhou cinquentinha, 50 gemas, ok? Em campanha do aniversário, pré-aniversário, né? Que ainda não chegou. Vai que chega daqui a 13 dias. Então já cheguei a 1023 gemas, galera. Nossa, cara, cheguei a 1000 gemas rapidão. Pensei que ia demorar muito. Mas já adiantando aqui pra vocês, talvez eu gaste nesse festival, ok? Porque eu não pretendo muito summonar no aniversário, então pode ser que eu pegue o Jack ou o Queen aí nesse festival, mas isso vai ficar para outro vídeo. Eu queria estar falando mesmo com vocês com essa campanha do aniversário aqui, hashtag 1, cara. Eles deram um ticket, que eu vou comentar daqui a pouco sobre o que é esse ticket, você já deve ter percebido pela thumb, pelo título aí que eu botei. E eles estão dando aqui 400 fragmentos do Kaido, mano. 400 frags do Kaido. Isso é muito top, galera, porque se vocês tiverem o Kaido e vocês pegarem esses 400 frags, vocês vão jogar ele diretamente pro level 80, então vocês já vão poder utilizá-lo, cara. Isso é muito da hora, mano. O meu Kaido tá no 85 e eu vou conseguir botar ele no 100 por conta disso. Bom, mas tem uma coisa mais bacana do que isso ainda, ok, pessoal? Lembra que eu falei que eles deram um ticket? Sim, deram um ticket. E esse ticket vai te dar uma cópia do Kaido, cara. É o quê? Isso mesmo, pessoal. A gente vai ganhar o Kaido gratuitamente, beleza. Esse Kaido aqui é meio meme, ele não é tão bom. Mas querendo ou não, cara, é um personagem 5 estrelas gratuito. Porque você vai pegar uma cópia do Kaido aqui e vai ganhar os fragmentos diariamente, caso você logue todos os dias, e vai pegar os fragmentos suficientes para colocar ele em 5 estelas. Então isso é muito bom de verdade, pessoal. Então vamos logo pegar o nosso Kaido aqui, né? O meu já tá no 85, então esse ticket vai me garantir uma cópia gratuita do Kaido. É 100% de chance de vir ele. Se vocês puxarem, isso aqui vai vir o Kaido. Então o meu vai pro 90 já, e pegando aqueles fragmentos diários, ele vai pro 100. O Kaido é um personagem excelente no suporte, ok? E caso vocês queiram utilizar ele também, vocês vão poder brincar bastante com ele. Eu pretendo estar utilizando o meu no level 100 aí, porque é bem da hora o personagem em si, ok? Ele não é um personagem mais tão forte hoje em dia, mas o visual do Kaido é bacana pra caramba, velho. Nossa, mano, eu queria muito upar o meu Kaido pro 100, e isso daqui eu fiquei muito feliz, cara, quando eu vi isso aqui hoje, nessa madrugada. Ó, pra vocês verem como eu curto o Kaido, galera. Então ele é? É. O meu já tá no Boost 2 aqui, ó. Porque eu usava ele de vez em quando, ok? No level 85, 80. E agora quando eu deixar no level 100 é que eu vou usar mesmo, cara. Nossa, muito top mesmo. E pra, por exemplo, pessoas como o Sr. Krause, a galera que já tem ele no level 100, aquele login de 400 fragmentos vai poder fazer com que você coloque Boost 3 no boneco, cara. Isso é bem da hora pra deixar ele um pouco mais forte. Sobre o banner que chegou do Queen e do Jack, né? Parece ser banner só do Jack, né? Tá ele na capa aqui, mas você passando pro lado vocês vão ver o Queen.
que vão ter alguns banners aqui, ok? Mas prestem bastante atenção para não gastar errado, como eu vi algumas pessoas gastando errado no banner da Yamato. Tem esse banner aqui, ok? Que eu não é um banner que eu aconselho que vocês gastem, que é o festival que tem os dois. E tem o outro banner que tá aqui em cima, ó. Que é esse banner aqui, que é o festival que tem os dois também, ok? Os dois tá aqui. Aparece apenas o Jack aqui na capa, mas o Queen também tá aqui. É só vocês olharem nos drops. Os drops são exatamente iguais para os dois, ok? Eles têm drop aumentado. E se vocês estiverem gastando aqui, vocês vão estar pegando esses tickets assim que gastarem 250 gemas, ganham um ticket, ok? E esse ticket serve para quê, Ruivo? Porque nesse ticket você vem para cá e pega um lendário garantido, ok? Então, com 750 gemas, vocês vão garantir um Kid ou então, um Jack ou um Queen e dois lendários. Então, isso eu achei bem da hora, ok? Porque vai ser bem melhor do que os festivais padrões, que com 750 gemas você só garante o boneco, o personagem do mês. No caso, se fosse um festival padrão, com 750 gemas você só garantiria o Jack ou o Queen. Mas nesse festival aqui, vocês ainda vão garantir, fora essas medalhinhas aqui, esses de medalha que devem ser bons, vocês ainda vão garantir dois Legends. Então, esse é um banner de festival muito da hora, ok, pessoal? Um banner de festival melhor do que os que normalmente vêm pra gente aqui no jogo. Eu não vou estar, como falei no começo, não vou estar comentando sobre os personagens, ok? Vou deixar isso para falar em outro vídeo, uma análise sobre os personagens direitinho. Então esperem esse vídeo de análise para vocês decidirem se vão ou não summonar, porque os personagens aparentemente estão bem da hora. Eles estão com um visual muito massa, cara. O visual deles está muito bolado, tanto do Jack como do Queen, cara. Estão muito bolados os visuais. Mas esperem o vídeo de análise para saber se realmente compensa no quesito de poder, ok, tropa? Bom, galera, mas no geral é isso. Eu queria estar dando essa notícia para vocês aí do Kaido grátis pra gente aí. Kaido de graça, cara. Qualquer coisa de graça, injeção na testa, a gente aceita, né? Imagine um personagem. Então, muito da hora esse Kaido grátis aí. A gente deve estar lançando futuros vídeos relacionados ao festival. Talvez sumos aí se pá. E também, talvez Datamine. Tô esperando aí pra ver se vai sair mais alguma coisa pra estar gravando pra vocês, beleza, pessoal? Então não esqueçam de pegar o seu Kaido aí, que é muito importante que vocês peguem, porque coisa de graça, como eu já disse pra vocês, é sempre muito top. Então, galera, no geral é isso. Aí era mais um vídeo para estar avisando a vocês aí, para não deixarem passar esse card de forma alguma. Não esqueça de fazer login para pegar os fragmentos dele todos os dias. Façam as medalhas do evento, que apesar de não ser medalhas, oh meu Deus, são muito tops. São medalhas interessantes para vocês usarem alguns sets, principalmente combados com as medalhas dos piratas das feras, beleza, tropa? Então, galera, no geral é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu, falou, fui!